Olá, eu sou Aristine Giovanni, sou arquiteto e urbanista, tenho quase 15 anos de mercado, a gente tem uma empresa, a ABF, que atua na região metropolitana de Belo Horizonte. É nossa primeira a Morar Mais, estamos muito satisfeitos com o prêmio de segundo lugar de sustentabilidade. Meu ambiente é a Galeria dos Ceramistas, o foco foi a sustentabilidade. Utilizamos 90% dos materiais reaproveitados do antigo depósito que existia. Aproveitamos para fazer um contraponto entre a arte milenar da cerâmica e a arte moderna do street art. As próprias estruturas das antigas prateleiras foram utilizadas para poder criar a iluminação do ambiente. Convidei o artista visual Miguel Sereno, do Rio de Janeiro, para poder fazer o street art que trouxe um pouco de modernidade ao ambiente. Gostou e quer conhecer mais do nosso trabalho? Entre no Facebook ABF Gold ou no meu Instagram, Aristines Arquiteto.